Fala galera, chegamos aqui no Bush Camp e hoje as baias já estão todas reservadas. O pessoal está animado por causa do Magic Bus. Se você não viu o nosso último vídeo, primeira mão, nós somos os primeiros a entrar no Magic Bus, né? Fora os operários aqui, o pessoal da estrutura. E nós estamos com visita aqui do lado, depois eu vou mostrar para vocês. Eles estão montando aqui a estrutura deles. É lá do Rio Grande do Sul, de Torres, para acampar. Já tem conhecido nosso aqui o Fortunato, tá vindo mais. Ó, tá vindo uns 8 carros para cá, pra gente ficar juntos hoje. Tá calor, durante o dia é bem quente aqui, mas a hora que o sol sair, meu amigo, daquele jeito bom. Gente, amiga, já chegamos aqui, ó, já tá rolando almoço. Tem macarrão com carne picadinha de patinho para estrogonofe do açougue do Melk, tá aqui embaixo. Melk, começo do vídeo já, meu querido, um abraço para ti. Açougue do Melk, tá aqui embaixo, tem carnes nobres, tem burrito, espetinho, tudo que você precisa fazer um churrasco incrível, tá? Nós vamos almoçar. Botamos aqui o nosso toldo lateral, com a aba frontal e a lateral. Dá uma sombra bem especial pra gente, né? E é isso, tá? Ó, o bush camping. Tá pra chegar mais gente. E vai dar boa hoje. Beleza? Nem vou perguntar, já vou chegar gravando, né? Tá a Janaína, o Cláudio, diretamente de Torres. Vieram acampar aqui no Bush Olá. Camp. Já tá rolando aqui, é Bagual, né? Gaudério, já tá rolando uma carne. Aqui um abraço para meus amigos do Rio Grande do Sul. Aqui, ó, barraquinha de teto, raio Lucona, móvel na caçamba, tudo certo. Seguimos. Coisa boa, acabamos de almoçar. E o Miguel me faz caminhar agora no sol. Olá pro galinheiro. Tô com saudade das galinhas. Meu Deus, olha lá. É piloto, ele disse. Ele falou assim: mãe, eu vou de bicicleta e você vai correndo, tá? De galocha, coisa boa. Já fiz 5 km hoje, tá bom. Gente, amiga, chegaram a visita, já ganhei um presente aqui, ó. E sem só dó, neto. Ah, um copinho para eu tomar meu café. Então tá, quero mostrar pra vocês quem chegou, quem me deu o copo, né? Ó, lá não fui falar ainda, tá o Walter, sim, a Cláudia.
com as mães, estão lá com a Tracker, mini trailer, barraca de teto. O Fortunato passou para dar oi aqui. E aqui tá a Rafa e o Anderson, que estão montando a barraca. Vão ficar aqui pertinho da gente. E já tivemos uma notícia maravilhosa, que aquela senhora ali está prenha. É. Tá prenha não, tá grávida, né? Tá vindo bebê novo aí na área. Ah, vai ser um pai fresco esse meu amigo aqui. Que legal. Agora é montar a barraca aqui para ficar pronto para a gente tomar um café. Café. Quero café. Só eu mesmo que eu tomo um café de banana. Café de banana. Gente, amigo, o café já está pronto para depois a gente tomar. E aqui ó, já está pronta nossos vizinhos aqui. Já montaram a barraca, tem tudo aqui, ó. Tem até berço. Não, não é berço? Não veio hoje. Né? Tem berço de, sabe que tem berço camping, né? Pra gente levar, tem? Né? Sério? Tem, desmontaram, viu? Não, tu vai adorar. Tu vai adorar. O Miguel tinha, era muito legal. Ai, olha que coisa mais querida de tapete. Aqui, olha aqui, olha aqui. Que legal. Okay. Agora vamos lá dar oi. Oi, cachorro, tudo bem? Que lindão, cheira. Que lindão você é, né? Tá tão grande, cara. Agora a gente vai lá dar oi. Vamos lá, Miguel, pra dar volta assim. Vamos lá. Vamos passar por aqui, vamos cortar caminho. Vamos cortar por aqui. Vou passar pra lá, tá? Tu vai por lá? Uhum. Então vai por lá, mas cuidado com os carros, tá? Tá. Vai lá. Então é isso. Hoje não ficar na área das barracas aqui, porque parece que as baias já estão todas reservadas, né? E também eu tava afim de conhecer o lado de cá, que tem as água, tem luz. Bem legal. Ó, aqui. O pessoal botou um fogo de chão, uma costela para fazer. Juntaram as mesas aqui, olha que legal. As redes. É isso aí. E aqui geralmente também é barraca de chão aqui ou ali, né? Show de bola. Vamos lá falar com o Walter sim. E aqui tá o casal 20. Ah, acharam que não ia falar com vocês, é? Ah, que legal aqui, ó. Chegou o Motóquios. Aqui tá meu amigo, o senhor Valtecinha, a Cláudia e as mamães. Oi, mamães, tudo bem? Tudo bem. Tudo certo? Na paz de Deus, tudo tranquilo? Sim, sim. Então tá bom. E aí, casal, tudo certo? Tudo bem, graças a Deus. Tudo na santa paz. Então, tá e Deus. Aqui, ó.
Gente, amiga, agora é a hora do café com a minha gata, que tá fazendo aniversário essa semana, que vocês vão ver o vídeo. Falta 4 dias. 4 dias, quarta-feira, dia 26. Ontem o neto chegou em casa com um pacote de presente na mão e fica só falando, vai ter presente pra ela, só pra querer me deixar mais curiosa. Mas eu já sei o que é. Que legal. Quarentou essa minha gata, hein? Vou quarentar ainda. Falta 4 dias, legal. Calma. Ainda tô com 39. E agora é a hora do... café! Vou mostrar pra vocês aqui, tudo montadinho. Anexo aqui, ó, tá aqui com o porta-pote, as malas de roupa, já coloquei a luz ali, já liguei a fiação, daqui a pouco a luz pra cima. Olha, tudo aqui, chegou, ó. Pai, ó. Quem? Quem chegou? Olha ali, a Triton. Ah, o Paulo e a Grace, chegaram, que legal. Não sabia que era eles. Viu? Chegaram no final de tarde. Ó. Olha aqui, meu querido. Vai. Miguel, o que, que é isso daqui? É um kit hambúrguer do Melk. Como é que funciona o kit hambúrguer do Melk? 5 pães, 5 carnes frios com apenas 40 reais. 40? Compre isso no, na açougue do Melk. Do Melk, um abraço pro Melk. Bom dia, senhor. Bom dia. E aí, cara? Cuidado nessa escada aí, hein? Tá de meia, quentinha. Como é que foi a noite? Foi boa. Quentinha? Gente, amiga, vamos entrar agora no Magic Bus. Ele tá reposicionado aqui, né? Ó, foi reposicionado aqui, nivelado.